Rádio CAPES, ela, conforme o Geraldo tinha contado para vocês, ela vem de longos anos. E ela começou numa experiência bastante sofisticada com um psicólogo que fazia um levantamento de músicas, notícias e montava esse trabalho com os pacientes. Quando eu entrei aqui, tinha um psicólogo que ele fez um trabalho voluntário e aí ele trouxe uma ideia de formar a rádio no que ele já havia conhecido num hospital psiquiátrico. Chegava um enfermeiro com rádio, com um microfone, ligava o som e o pessoal começava a interagir. E aqui no CAPES, quando eu entrei, ele montou a oficina e aí tinha o seu Israel Gonçalves Melo, que foi radialista, e ele é aposentado. E aí eles começaram assim, na verdade eu comecei só colocando as músicas. E aí, de repente, eu já comecei a fazer locução também, depois. Quando eu cheguei, eu continuei com a rádio e a rádio tinha esse formato já, que era esse formato flexível, de livre expressão de todos e de quase que uma auto-organização. As pessoas veem as músicas que querem tocar, fazem os seus pedidos e vê o que as pessoas gostam e estão desejando naquele período de tempo. Na Rádio CAPES, eu ajudo o Geraldo, né? Ajudo no horóscopo. Sou paciente aqui do CAPES já há 10 anos. E é muito legal aqui. Eu nunca mais fui internada desde que me trato aqui no CAPES. Então, a rádio é um espaço de livre expressão, de preparação para outros eventos e outras participações, como o FAD, e também um lugar de informação, de divulgação, de troca de informação e de brincadeira, e de dançar e de se expressar, que é muito importante para um usuário, como o usuário do CAPES, né, que tem muita vergonha de se expor, que já tem uma pecha, um estigma aí fora. Então ele tem muito medo de se expressar e ser rotulado. Aqui ele é muito mais, aqui ele é livre na rádio, ele dança como ele quer, ele dubla como ele quer, ele faz o karaokê do jeito que ele quer e vai podendo criar e se desinibir. Dizem que se lembrar do passado é sofrer duas vezes. Quando eu cheguei aqui no CAPES, eu era muito doente, né? Muito demais. Agora não me recuperei, meu médico é um bom médico, graças a Deus, né? Psiquiatra muito bom. E eu estou muito bem, graças a Deus. Só venho aqui duas vezes por semana. E graças a Deus eu estou bem. Eu aprendi a ter um pouco de expressão melhor. Aprendi a respeitar as pessoas do jeito que é. E aqui é um ambiente super bacana, a gente se sente em família aqui. Aqui a gente canta, a gente brinca, a gente ri, né? Porque cada um tem uma música, né? Então é divertido. O projeto da rádio, eu acho que é uma forma das pessoas se expressarem, né? As pessoas liberarem todas as energias boas, né? Que é música, música é arte, né? E a arte ajuda, né? A arte ajuda no nosso tratamento. Então a música é uma forma de ajudar-nos a superar os problemas, né, do dia a dia. Um momento de grande liberdade, de expressão livre e de grande liberdade. Como ela é muito periódica, toda quinta-feira ela existe, sempre naquele horário, é um momento que as pessoas já sabem e já vêm para cantar, para brincar e depois para comemorar o aniversário. Mas a ideia toda é a locução, é a dança também, colocar músicas que às vezes há muito tempo tem pessoas que relembram do passado, músicas que trouxeram alegria e músicas atuais também, que eu vou tocar daqui a pouco também. A rádio, ela é uma, na verdade, como se fosse um show de talentos.
bacana. Eu acho que deveria ser ampliado, né? Porque é um momento que a gente tem, é um momento que a gente tem de lazer, né? Da gente esquecer os problemas, de pensar na música, curtir músicas antigas, modernas, né?